Peguei. Beleza, sai do buraco. Acerta. Acertei, galera. Não. E aí, galera, tudo bem com vocês? Levi Fernandes aqui mais uma vez. E dessa vez, galera, estamos aqui em Minecraft Desafios, galera. Galera, no último vídeo, pra quem não viu, vai estar o link na descrição. Eu pulei de uma plataforma e tinha que acertar, né, o buraco aqui, né? E foi bem difícil, galera. Só que pra piorar, galera, eu pedi no último vídeo pra galera comentar, né? Eu pedi pra galera colocar nos comentários desafios pra mim fazer. E eu tive vários desafios, inclusive um que foi bem bacana do Party, né? Não sei se é Party ou Party, que é matar o Ender Dragon no modo Hardcore. Eu não esqueci disso aí, galera. Não esqueci. Eu vou fazer, eu tô preparando, né? É muito difícil, né? Mas ele lançou um outro desafio também, que é pular da plataforma, né? Da última camada e tentar acertar o buraco e fazendo MLG, né? E teve um comentário também do Vinícius de Jesus que, olha lá, ele disse: e aí, mano, essa série é like, então tem um desafio: ir na última camada, jogar o balde de água, pegar no ar e fazer MLG. O que é um MLG? MLG, galera, é quando a gente pula de uma certa altura com um balde de água na mão, né? E quando você estiver caindo no chão, você coloca água no chão, né? Aí você não leva dano. Então, o que eu vou ter que fazer? Eu vou lá na plataforma, né? Vou jogar o balde. Eu vou pular no ar, eu vou pegar o balde, né? Tentar acertar o buraco, e quando chegar lá embaixo, eu tenho que clicar, ficar clicando pra ver se eu coloco água no chão pra mim não morrer. Meio que eu emendei, né, os dois desafios, como foi um pouco parecido, né, do Vinícius de Jesus e do Party. Então eu emendei, né, eu vou pular fazendo MLG, só que eu vou jogar o balde de água antes e vou ter que pegar no ar. Vai ser muito complicado, galera. Então vamos lá em cima na plataforma. Prontinho, galera, voltei aqui, estou na plataforma. Vocês podem ter anotado que a plataforma está menor, né? Por quê, galera? Quando a plataforma estava com 10 por 10, o que acontece? No primeiro desafio, eu já tinha que pular e já tentando centralizar, galera. Se eu fizer isso jogando balde, não vai dar tempo. Então meio que eu teria que jogar o balde, cair, pegar o balde, aí sim que eu teria que centralizar para acertar o buraco, e isso não dá tempo, é impossível. Então eu diminuí o tamanho da plataforma, tá 5x5, tá? Coloquei aqui um baú com alguns baldes de água, né? Porque eu vou morrer várias vezes, vou voltar aqui, né? Por que eu não coloquei o baú em cima? Porque não dá, galera. Tentei, ó, limite de construção de 256 blocos. Tentei colocar aqui também, já não dava, galera. Então tive que colocar aqui, beleza? Então vamos começar, né? Vamos pegar aqui o nosso balde de água e vamos tentar aqui acertar esse desafio. Ah, deixa eu ficar aqui no shift, bem no cantinho. Beleza, 1, 2, 3 e joguei. Fui. Pega. Peguei. Vai, acerta o buraco, acerta. Nossa, galera, de primeira quase que eu acerto. Nossa, se eu acertar isso aqui de primeira, meu Deus do céu, eu ia pedir muito like pra vocês, galera, porque ia ser muita sorte. Vamos tentar de novo. Deixa eu ficar aqui no shift. Joguei. Pulei. Pega. Peguei. Beleza, acerta o buraco. Acerta. Acertei, galera. Não. Ai, mas eu não consegui, pessoal. Não consegui colocar água. Meu Deus, eu acertei, galera. Mas tá vendo? É muito complicado colocar água lá. Meu Deus. Joguei o balde. Pulei. Cadê o balde? Balde. Ai, caramba. Peguei o balde. Fiquei longe. Putz, grilo. Joguei. Pulei. Pega. Peguei. Cadê? Ai, caramba, tá complicado. Esse aqui tá complicado. Desafio muito bacana, galera. Muito bacana mesmo. Joguei. Pulei. Eita, acho que demorei. Demorei muito. Vai demorar. Ai, peguei o balde de água. Agora vai. Pulei. Balde de água. Peguei. Cadê o buraco? Ah, não. Agora vai dar certo. Joguei. Pulei. Cadê? Meu Deus. Cadê? Nossa, meu Deus do céu. Vamos tentar de novo. Joguei. Cadê o balde? Eita, galera, passei do balde. Não.
Você é burro, cara, que loucura. Passei do balde, não peguei o balde no ar. Joguei o balde, pulei, pego o balde. Peguei o balde agora, eu peguei. Acerto o buraco. Não. Agora vai, hein, pulei. Eita, nós, não peguei o balde. E acertei o buraco. Joga o balde, pula, pega o balde, peguei o balde. Cadê o centro? Ai, caramba, eu perdi, meu, não consegui achar o centro. Agora eu tô sentindo, hein? Joguei, pulei, peguei. Vai. Cadê o buraco? Acertei! Não. Ah, eu não consegui, galera, colocar água. É muito rápido. Tem que ser o momento tão certo, galera. Quando eu estiver acertando, faltando 1 milímetro pro chão, tem que colocar água, galera. E isso que eu já tô apertando frenético aqui antes de cair no buraco. Nossa, acertei o buraco, não acredito que não coloquei água. Vamos lá, vamos tentar de novo. Ai, galera, já tô aqui tanto tempo, galera. Adeus. 3 weeks later, many months later. Meu, se eu errar agora, eu chamo o Hulk pra dar um soco na Dilma. Todo mundo agora tá torcendo pra eu errar, né? Brincadeira. Vamos lá, joguei. Vai, cadê? Peguei o balde. Ai, morri, caramba! Para fazer um Brasil melhor. Buraco, acerta o buraco. Agora, buraco! Acerta o balde pra trás. Acerta! Ah, meu Deus do céu. 2000 years later. Se eu errar agora, eu nunca mais posto vídeos no YouTube. Que... Vamos lá. Juro pela minha unha do dedinho. Joguei. Peguei. Acertei. Eu coloquei, consegui! Joguei. Ah, não, eu amo meu dedinho, galera. Ah, moleque, acertei. Não acredito. Meu desafio concluído, galera. Eu consegui. Não, você é louco. Pera aí, game mode 1 aqui. Deixa eu voar daqui. Mano, você é louco, meu. Eu acertei. Não, eu vou provar pra vocês. Tá um pouco escuro aqui, mas dá pra ver a água ali embaixo. Eu vou pegar aqui a tocha. Eu vou iluminar ali pra provar pra vocês que eu coloquei a água. Meu Deus, galera. Não, você é louco. Você é louco. Olha lá, ó. Vocês estão vendo isso aqui? Isso aqui é água, galera. É água. Acertei! E finalmente, galera, consegui. Ganhei, acertei o buraco, meu, que desafio legal. Mano, quero agradecer muito, imensamente, meu. Quero agradecer ao Parte por ter me desafiado, ter mandado esse desafio, né? E quero agradecer ao Vinícius que teve a ideia também de jogar o balde e pegar no ar. Foi muito bom, quero agradecer muito vocês, meu, foi muito louco. Parte, não vou esquecer o desafio, né, de matar o Ender Dragon no modo Hardcore. Eu vou fazer isso, tá? Só que tô demorando um pouquinho aqui porque tá um pouco complicado de fazer isso, né? Tô fazendo alguns testes aqui, tá difícil, mas eu não vou desistir e vou fazer esse desafio, beleza? Galera, esse é o vídeo, merece like, né, galera? Na moral, mano, dá like aí, porque isso aqui, isso é louco, galera. Eu fiquei muito tempo tentando e finalmente eu consegui, meu. Se você gostou do vídeo, por favor, dá o like pra ajudar na divulgação, envia mais
desafios pra mim fazer, beleza? Se você é novo no canal, se inscreva, beleza? Tô fazendo várias séries aqui, eu tenho séries de tutoriais, tô fazendo Machinima em busca do tesouro de faraó, essa nova série aqui de Minecraft de desafio, Minecraft Heroes, né? Em inglês. Meu, se você não tá acompanhando, se você não conhece, acessa aí, vê aí na descrição, rapidinho, aí vai estar a playlist de todos os meus vídeos que eu já fiz aqui, beleza? Dá uma acompanhada lá, se você é novo no canal, volta a repetir, se inscreva, beleza? E é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, falou e tchau!